Ai, o cara é bom, aí o cara superou, velho. Cara, eu tô com Depois muito. daquele suspensezinho. Então, só que a questão, Guilherme, acho que se fosse para você jogar o Black and White, tipo, são os melhores jogos, né? Mas assim, eles têm um pequeno spike de dificuldade. Talvez sejam os mais difíceis. Não que Pokémon. Na real, Pokémon geralmente não é muito difícil os jogos, né? Que o Black and White teve um pequeno spike. E a quinta geração, né? O Black and White 1. O jogo, ele só tem os Pokémons da quinta. Porque era um momento onde eles queriam fazer. Não um reboot, mas foi a primeira vez que eles tentaram fazer um jogo de Pokémon sem muletas. Tipo, porque até então todo jogo você poderia capturar Pokémons das gerações anteriores. Então, mesmo que o cara não gostasse de Sinnoh, ah, vou pegar um Pikachu aqui, tá Ah, ligado? sim. Black and White foi a primeira vez que eles falaram: não, coragem, em Unova só tem Pokémon de Unova. Ixi. E ficou muito legal, tem muito Pokémon legal em Unova. Só que daí, óbvio que tem o idoso, né, novamente, e falou: ah, mas eu não quero capturar um Charizard. E não tinha, tá Cadê ligado? meus Pokémon? Eu não conheço esses Pokémon. Exatamente, daí não tinha, tá ligado? No Black and White 2 tem alguns das gerações anteriores. Ah, certo. Mas, cara, tranquilo de jogar com o Black and White 1. Porque os Pokémons da. Por causa disso, porque não tinha Pokémon de gerações anteriores, a quinta geração é uma das maiores. Ela tem tipo 130 Pokémon só nela, tá ligado? Então dá pra jogar só com eles. É bastante. Então encerra aqui meu monólogo sobre Pokémon. É porque eu sou assim. Eu tenho tipo um conjunto de tipo três assuntos que eu consigo falar. Daí É eu normal, não. normal. Acontece. Pô, mas não, mas é sério, tipo, Pokémon é uma parada que eu queria poder entender mais, assim. É, tipo assim, eu basicamente só tenho mais conhecimento das primeiras gerações. E, tipo, eu realmente eu queria, tipo, aos poucos, assim, sabe, ter mais conhecimento, até mesmo, tipo, da dinâmica do jogo. Porque, assim, o que eu basicamente joguei, assim, de jogos de Pokémon foi um gol. É, E, pelo que convenhamos. eu entendendo, o que você sabe é tipo os nomes, né? Tipo, tu É, não tipo tem nenhum isso. conhecimento tipo Cara, competitivo de mecânica. exato. A Ok. parada competitiva não Ai, cara. tem, eu tenho zero ideia de Meu estratégia, Deus, meu Deus. sabe? Cara, o Porra. Mel morrendo muito ali Caraca! pro Ditz. Pro Sim. Ditz Nuts! Maldito, cara. Você Não, só esse, salvou, né? velho. Mas é, Ah, tá bom. O Pokémon, eu acho muito legal, porque assim, o jogo é o mesmo. O jogo é o mesmo. O mesmo jogo de Pokémon, ele é os mesmos dados para uma criança de 10 anos e para um jogador competitivo de 41, tá ligado? A questão é só o que ele vai fazer com o jogo, sabe? Porque assim, Sim. existe complexidade no Pokémon se você buscar. Sim. Assim, cara, o Type Chart, que é tipo os tipos de Pokémon, cara, tem 18 tipos de Pokémon, cara. 18? Eu acho que são 18. Acho que eram 17, daí foi adicionado tipo fada, se eu não me engano é isso. E tipo assim, cada tipo interage com pelo menos dois. Sim. Então são tipo mais de, sei lá, 90 possibilidades. Tipo, ah, isso é bom contra isso, isso é ruim contra isso e isso. É, E tipo assim. eu falo que vai falar, fala. Não, o que eu ia falar? Tipo assim, eu jogo há tanto tempo. Tipo assim, pelo simples fato de eu ter a cultura de Pokémon, eu sei tudo, todas as conexões. Tipo, pra mim, tipo, é lógico qual ataque usar em um e em outro. Só que como você, tipo, não teve isso, você provavelmente não vai saber, tá ligado? Daí, no seu caso, você vai ter a chance de aprender. Sacou? Cara, tipo assim, eu óbvio que assim, eu sei dos mais óbvios, assim, O tipo, ah, sei lá, intuitivo. a água é forte contra fogo, entendeu? O elétrico é forte contra o de água, entendeu? Tipo, o básico, agora, tipo, tá, pega É, fala aí. o fada. Quais são as fraquezas do tipo fada? Pô, não vou saber, cara. O tipo pedra e o tipo planta. Ah, não, olha isso. Olha Não, o spike. planta é Não. forte contra pedra, isso eu sei.
Não, olha o Spike muito de complexidade. Legal. Existem pokémons de dois tipos. Ah, nossa. O Bulbasauro. O Bulbasauro é planta e veneno. E veneno, o que faz com que a fraqueza que planta naturalmente tem contra veneno seja anulado, porque veneno sim. resiste a veneno e planta é fraco contra veneno. Isso faz ele tomar dano 1x, que é o dano normal. Uhum, sim. E daí você gera coisas como, por exemplo, a junção Fantasma e Dark, que não tinha fraqueza até lançarem o tipo fada. A junção Dark e Fantasma não possuía fraqueza. Ponto. Tá ligado? Certo. Daí lançou o tipo fada, e daí o tipo fada, como vence o tipo Dark, essa junção tem uma fraqueza. Tipo, só o lance de ter pokémons com dois tipos aumenta a complexidade muito. Em outro nível. Uhum. Tá ligado? Uhum. Cara, tipo, deixa eu ver. A junção terra e água. Né? Terra e água. Tem uma fraqueza só. Planta. É a única fraqueza que tem. Mas é uma fraqueza quádrupla. Porque a água perde pra planta. E terra perde pra planta. Sim. Então, se você. Tipo assim, você vai resistir a tudo. Vai ser muito tanque. Mas se o cara tiver um ataque de planta. Fudeu. Tu tá fudido. Outra que tem desses é inseto e aço. Inseto e aço tem uma fraqueza só, que é fogo. Mas é 4x. Então, mano. Tá ligado? É uma parada que eu acho da hora, velho. Eu acho da hora porque tem uma. Realmente abre um leque, assim, de possibilidades, é uma complexidade muito grande. Eu acho da hora isso. Eu acho muito foda, assim, uma pessoa que sabe tudo isso, cara. Sim. É muito não, foda. Cara, vai tipo, caramba. Tenta baixar o Firehead de novo isso e vai... Na real, não teve uma vez que eu tava tentando te fazer jogar o Firehead? Ah, eu lembro que eu joguei um pouco, foi legal, assim, foi no meio da pandemia, assim. É verdade, acho que tinha sido no começo, né? Sim, bem no começo. Bem. A gente não chegou aí no jogo todo, mas eu lembro que eu tentei... E eu lembro que o próprio Elton tava jogando o... Acho que era o Leaf Green. E daí eu até... Inclusive, eu até dei algumas dicas, tipo, que aí é mega... Tá ligado? Eu dei umas dicas mega nerdola, tá ligado? Porque, assim... Coisas que ele não precisava saber, mas ajudava ele a saber. Tipo, questão de divisão de categoria de ataque, tá ligado? Uhum. É foda. Joga, e daí conforme você for precisando de mais ajuda com a complexidade, eu ajudo, mas tipo, não vai precisar. Tem uma parada de IV, não tem? Não, também? IV e EV, exato. Porque eu falo IV porque o pessoal fala muito do Pokémon GO, que também tem essa parada. Sim. IV é Inherit Value e EV é Effort Value. IV são os atributos, né, atributos invisíveis, que vão de 0 a 31, que o Pokémon já nasce tendo. Inclusive, ele herda dos pais. Isso é uma questão. Na real, eu não sei se funciona no Pokémon GO isso, mas no Pokémon tradicional existe o breeding, que é você fazer os Pokémons procriarem. E aí que você pode manipular os IVs. Uhum. Porque daí um IV pode passar do pai pro filho. Isso é o IV. Inherit value, né, o que seria o valor herdado ou o valor interno. Certo. E daí existe o effort value, que é um outro valor invisível que o Pokémon vai ter que ser treinado para aquilo. Tipo. Vamos supor. Ah, faz usar o nome também, effort value, entendi. Uhum. Que é tipo. Ele vai ganhando aquilo conforme ele enfrenta Pokémons que tenham aquele traço como mais forte. Tá, um exemplo prático. O Gastly. Na verdade, toda... Não, o Gastly é melhor. O maior atributo do Gastly é velocidade. Então, se você treinar um Pokémon matando o Gastly o tempo todo, o EV de velocidade do seu Pokémon vai subir. Porque o Pokémon que você tá matando tem como seu melhor atributo velocidade. Velocidade, certo. Sacou? E daí, são esses IV e EV são valores que o... Quem joga competitivo é muito fissurado, porque assim, eles impactam muito pouco num jogo normal de Pokémon. Só que... Na hora do vamos ver ali. Só que num competitivo, se o seu Pokémon sobreviver com 1 de HP, isso é a distância entre vencer e perder.
é a distância entre levantar um troféu e voltar pra casa. Tá sim, ligado? Sim. Por isso que eu falo, o jogo é o mesmo. O jogo, a minha fita de Pokémon X aqui, a fita que o campeão mundial do Pokémon X é a mesma, tá ligado? É o mesmo, é igual. Só que o cara é muito, tá ligado? Ele não, pá, manipula, pá, paypal. Sim, o cara tem que estar... Então essas foram as dicas de Pokémon competitivo com o Dardo Plays. Sim. Nossa, mas dá pra perceber que o competitivo de Pokémon, ele é, pra mim, ele é bem mais interessante do que o competitivo do Pokémon GO. Vocês já viram não. O competitivo? Meu Deus. Cara, é muito sem graça, cara. Mas, não, eu lembro que as raids, tipo assim, a única coisa legal das raids pra mim era, tipo, você encontrar outras pessoas, era isso. Porque não, era só você, tipo, ficar clicando na tela, velho, é isso. Sim. Não, então, isso é porque você não viu o PVP, então. Porque, agora, porque hoje em dia existe a... Eles chamam de... Acho que é Liga de Batalha GO. Enfim, é o modo competitivo, o modo ranqueado, digamos assim, do Pokémon GO. Caralho, né? Foda. E tipo... Explicando assim rapidamente, né? A questão do IV, porque isso também interfere no competitivo, né? O IV, enfim, né? No jogo. Quando você pega o Pokémon, ele tem três atributos, que é ataque, defesa e estamina, ou PS, tá lá, né? Mas o pessoal fala estamina. Que podem de 0 a 15. Quando os três atributos são valores 15, ou seja, 15, 15, 15, o IV é 100%. É o melhor que tem, né? Aham, E dependendo das ligas que você participa, assim, em raid, que é o modo que você junta com a galera e tudo mais, o melhor de todos é o 100%, é o 15, 15, 15, beleza. Só que na parada competitiva, no modo ranqueado, nem sempre o 100%, 15, 15, 15 é o mais forte. Aí tem várias combinações. Geralmente, pessoal, um 2, 14, 15 é o melhor pra uma liga. Enfim, tem umas alterações. Essa parte é legal, porque adiciona uma camada de complexidade ao jogo. Legal. Só que o estilo de combate do game é igualzinho da rede. Você fica clicando. E até encher a habilidade, você taca a habilidade. Então, tipo assim, você tem que saber. Pra você, tipo, ir bem, né? Você precisa saber, obviamente, as fraquezas e as vantagens, assim, dos tipos, né? Uhum. E saber o timing certo de carregar uma habilidade. É isso, cara. Porque, tipo assim, você tá falando isso comigo, do competitivo dos jogos do Pokémon, eu tô aqui aberto, cara, porque é uma parada muito foda. E em comparação com Pokémon GO, velho, Pokémon GO é coisa muito boba, velho. Com todo respeito, mas, pô... Desculpa, cara. E o lance do competitivo do Pokémon tradicional, por assim dizer. Do tradicional. Tem até gente que fala que, tipo assim, cara, se você não cheatar, tipo, pra conseguir o Pokémon, não cheatar nos torneios, porque até não tem como, vão perceber. Tá ligado? Sim, os caras tão espertos. Se você não cheatar, cara, o bagulho é um trabalho. Porque assim, o EV... Né, que é o Effort Value, que você realmente vai lá e treina e tudo mais, ainda é algo mais interativo. O IV, que é o Inherit, né, cara, é bridar. É tipo, ah, tá, esse Pokémon tem o IV 31 em velocidade, e esse também. Daí você tem que fazer e ir bridando até um Pokémon ter os 6 IVs perfeitos, tá ligado? Então é muito tempo, tá ligado? É um trabalho. A questão é, com o Pokérex da vida, Pokérex é um app pra você, tipo, analisar os pokémons, tá ligado? Você pode também fazer alterações no próprio room. Você pode pegar o seu pokémon, alterar todos os IVs pra 31 e voltar ele pra tua fita. E você fez isso em um minuto. Tá ligado? Sim. E isso em si... Você basicamente não pode pegar num torneio. Porque é a mesma coisa. Tipo, o cara que demorou 50 horas pra ter um Pokémon 6 IVs, e o cara que alterou os IVs do Pokémon dele pra serem 6 IVs perfeitos, é a mesma coisa. Tá ligado? Tipo assim, não tem como pegar. Sabe? Claro, tem como pegar, tipo, se a room teve alguma alteração de alguma forma, daí vai ficando cada vez mais complexo. Mas, no geral, esse tipo de coisa de alteração dos status de um Pokémon,
Tipo assim, ele não é basicamente um Pokémon legítimo, porque é um Pokémon que poderia acontecer. Tipo, ah, esse Charizard de 6 IVs perfeitos, ele é completamente possível. Uhum. A questão é, você fez todos os trâmites pra conseguir um ovo de Charmander 6 IVs? Ou você... Ou você só alterou um Charmander com... Sim. Um Pokédex? Sim. Inclusive, acabou o episódio. É, acabou o episódio.